tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Para quem não me conhece, meu nome é Jennifer Martins, eu tenho 18 anos e estou cursando enfermagem. Bom, hoje vim trazer esse study vlog para vocês. Já comecei assim um dia fazendo minha skincare, limpando meu rosto, colocando um protetor solar e fui abrir a porta, ver ali o sol, o céu estava simplesmente lindo, maravilhoso. E sem dúvida, uma das primeiras coisas que a gente tem que fazer e que eu sempre tô colocando na minha rotina é cuidar de mim mesma. Na alimentação, na skincare, enfim, é muito importante você fazer um exercício, você se alimentar bem, você tomar bastante água, você cuidar da sua pele, cuidar de si, para depois você cuidar da sua mente e estudar e produzir, né, gente? E aprender. Enfim, peguei o meu caderno inteligente, e fui já para a matéria de fisiologia, porque eu tinha que passar algumas coisas a limpo, porque na hora da aula eu peguei e fiz anotações, e foi assim uma correria. Chegou esse meu livrinho de fisiologia humana, que eu tô simplesmente apaixonada, foi o livro que o meu professor indicou. E assim, o meu método de estudo, sem dúvida, é leitura e anotação. Eu não consigo sair disso. Sempre foi assim, eu me encontrei dessa maneira. E fazer resumo simplesmente é a forma que eu consigo me adaptar e que eu consigo aprender a matéria que o professor tá lá descrevendo e ensinando na hora da aula. Eu gosto bastante de fazer anotações, escrever basicamente o que o professor fala, para depois eu estudar pelos slides que ele manda, pelo livro. Enfim, eu gosto muito disso. E depois, obviamente, resolver questões, porque é o que simplesmente ajuda a gente bastante resolver questões. Eu gosto também, eu já falei isso em vários vídeos, que é fazer a autoexplicação, que é gravar como é a matéria, explicando a matéria para você mesmo depois de assistir. Eu gosto de fazer isso, sério, e isso me ajuda muito. Bom, nesse dia era um domingo, um diazinho off, um diazinho pra gente estar de boa, então eu resolvi passar essa matéria de fisiologia a limpo. Chegou esse meu caderno, não estou sendo patrocinada, mas é o meu primeiro caderno inteligente, caderno de disco, no caso, e eu, assim, estou gostando até agora da experiência, nunca tinha usado, e vou ver se ele vai suprir as minhas necessidades, porque eu comprei ele com expectativa bem grande para me ajudar na faculdade. Comprei o médio, na verdade ele só pega 4 matérias, e eu tenho 7 matérias, então eu vou ficar intercalando o caderno de disco com o caderno normal. E eu espero que ele supra minhas necessidades, e com o passar do tempo, com os vídeos, eu vou trazendo para vocês o que eu achei, e falar tudo sobre ele. Caso vocês tenham curiosidade, é só comentar aí, deixar a sua perguntinha que eu respondo no próprio comentário ou até nos próximos vídeos. E quero agradecer a vocês por tudo, sério, tô amando receber cada comentário, cada carinho de vocês, cada curtida. Estou lendo todos os comentários, respondendo todos os que eu consigo, e estou amando conhecer vocês, sério. Pra quem gosta de saber dos materiais, eu tô usando a caneta Bic normal, uma preta, pra fazer o corpo do meu resumo. E usei uma brush pen mais fininha para fazer o título e o marca-texto com esse tomzinho pastel da Stabilo. Então, eu peguei o meu livro de fisiologia e fui atualizando as anotações que eu fiz na sala, complementando elas. Também dei uma pesquisada na internet, porque basicamente, como eram as coisas que o professor tinha falado, tem muita explicaçãozinha de palavras, tipo palavras-chave, aí eu coloco um tópicozinho e tem a explicação delas. Então tem muito isso, porque o meu professor fala simplesmente demais, coisas que às vezes eu não sei e eu gosto muito de anotar.
Então, basicamente, essa anotação que eu estou passando a limpo é uma anotação de aula, uma anotação do que o meu professor falou. Bom, então quero saber de vocês o que vocês estão achando do vídeo. Eu estou narrando esse study vlog, que ele é um study vlog mais caseirinho, né? Vocês vendo eu estudar, escrevendo, enfim, eu adoro esse estilo de vídeo narrado. Mas quero saber a opinião de vocês, vocês preferem narrado ou apenas com a musiquinha de fundo? Bom, eu comecei aí fazendo a matéria de fisiologia esse quadradinho, porque eu tava sem post-it, então eu fiz... esse tipo um caderninho de anotações, vocês podem ver que eu fiz até os aramezinhos, fica muito fofo. Coloquei com as informações adicionais que o professor falou assim que chegou na sala, no primeiro dia de aula, ele falou as datas das avaliações dele e também falou sobre as datas do sábado letivo, que na minha faculdade nós temos sábado letivo, ou seja, o que é isso? São sábados que nós temos aulas, são alguns sábados específicos, determinado para... vários assuntos, né, que eles separam e eles já deixam tudo no calendário acadêmico da gente e passam pra gente as datas que nós vamos ter aula no sábado. Mas essas aulas não são presenciais. Antes da pandemia, no caso, eram presenciais, mas agora elas são online e eu prefiro bastante assim, porque pra quem não sabe, a minha faculdade é em outra cidade, então assim, pra ficar indo... durante os sábados iria ser um pouco chatinho, mas é isso. Enfim, graças a Deus que é online. E aí eu coloquei todas essas informações assim de cara, pra quando eu abrir a matéria eu já consegui ver. Eu tava sem post-it, então eu fiz esse quadradinho aí de observação. Eu simplesmente, tem muitas pessoas que estão me perguntando o que eu tô achando da faculdade, se eu estou gostando. E eu estou gostando bastante. Simplesmente foi uma experiência diferente. Agora já tô indo pro... já estou, né, no caso, no segundo semestre. E é uma coisa totalmente diferente do ensino médio. Pessoas mais maduras, estilos de aula diferentes. Eu simplesmente tô amando minha faculdade, a minha experiência. É um curso que eu estou gostando bastante, estou me identificando. E, querendo ou não, a área da saúde é uma área que eu sempre quis cursar. E vocês, me contem aí nos comentários qual é o curso que vocês querem fazer, o que vocês estão cursando. Me contem tudo que eu estou super curiosa pra saber, hein? Bom, então eu peguei o notebook para poder me ajudar na explicação de alguns tópicos que tinha nas minhas anotações durante a sala de aula, que tinha algumas coisas que o professor falava e às vezes não dava tempo de eu escrever, ou eu, tipo, não conseguia colocar tudo que ele falava, aí eu pesquiso e dou, assim, para colocar nas anotações, eu dou aquela impulsionada a mais do que ele falou, né? Eu complemento mais, eu coloco mais informações para deixar o resumo e as anotações todas claras, bem evidentes e com as informações certas e bem completas, né, gente? Eu gosto muito de fazer isso. E, sem dúvida, é um dos métodos que eu adoro, fazer anotação em sala de aula, passar a limpo em casa e depois, né, trabalhar resumos com os livros, os slides que eles passam. Sem dúvida, é uma das coisas que eu adoro, sério mesmo. Me ajuda bastante, mas cada um tem o seu método, cada um tem seu estilo de estudo. Com o canal agora no YouTube, meu trabalho e minha lojinha online tá sendo assim uma correria. Tem a faculdade também, então tô demorando um pouquinho pra trazer vídeo, mas é porque eu quero e gosto de fazer uma coisinha mais elaborada, uma coisa mais organizada. Mas hoje foi um videozinho assim mais caseirinho, mais de study vlog assim em casa,
nesse domingo, só repondo assim as matérias, passando a limpo. Eu espero muito que vocês tenham gostado, foi esse o vídeo. E é isso, gente, qualquer dúvida, qualquer coisa, vocês podem comentar que eu vou estar respondendo vocês, viu? Um beijinho e tchau, tchau, até o próximo vídeo.